Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side, and I'ma take pride. I will decide my fate, and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Bom, foi muito obrigado por chegar ao final do vídeo, espero que vocês tenham gostado de verdade, né? Eu adorei demais fazer esse desenho, apesar da pele ser um pouco diferente, uma pele meio arrosada, meio... uma pele meio cinza, né? Não sei dizer, né? Eu sei que é uma pele bem diferente, né? O Temado fez aquela pele mais rosada, tipo T-Rock, aquelas peles bem mais arrosadinhas, mais viva, né? Só que, bom, isso aqui foi novo pra mim, gostei de fazer demais. Doei mais a parte do cabelo, apesar de ter sido um pouco difícil. Tá dando uma curva ali, quando o outro tá assim, outro nó. Tá um pro lado, outro pro lado, outro não sei o que, mas ele tava me perdendo. Tinha que dar meu jeito de procurar a parte que eu tava também, né? Bom, olha aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha o tamanho do meu preto. Ele tava desse tamanho, acho que é uma chave, é o tamanho dele agora. Agora, eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Então, deixe seu like, comenta. E se vocês quiserem que eu ensine a fazer cabelo, olho, sei lá o que mais, assim, na roupa até que curtir um pouquinho, só um pouquinho. Bom, deixe seu like, comenta, se inscreve no canal, ative as notificações para não perder nenhum vídeo. É nóis, tamo junto, falou!